Atenção, são os deputados da Rede Globo para o top de 8 segundos. Jean Paulina se oitou nos em Feld Volkswagen. Waito. Atenção, são os deputados da Rede Globo para o top de 8 segundos. Jean Paulina se oitou nos em Feld Volkswagen. Waito. Atenção, são os deputados da Rede Globo para o top de 8 segundos. Jean Paulina se oitou nos em Feld Volkswagen. Waito. Atenção, são os deputados da Rede Globo. 5 segundos para a próxima coroa. Atenção, são os da Rede Globo. 5 segundos para a próxima programa. Atenção, são os da Rede Globo para o top de 5 segundos. Jean Paulina se oitou nos em Feld Volkswagen. Atenção, são os da Rede Globo. 5 segundos na próxima programa.